Touro. Touro, esse é o seu vídeo diário para esse dia 26 de outubro de 2023, quinta-feira. Vamos ver aí o que você vai estar vibrando, desejando, sonhando, emanando ao universo. Bora ver, Touro. Te desejo boa sorte. Ok, gratidão, universo, essas suas duas energias para essa quinta-feira. Sua vida social vai estar em alta nessa quinta-feira, vai estar aí envolvido em eventos públicos. Evento social, públicos, envolvendo a sociedade. Às vezes o bairro onde você mora, as pessoas que você convive o dia a dia, ou um evento da firma onde você trabalha, ou o local onde você estuda, tenta adaptar aí nas suas energias, certo? Mas esse evento não precisa exatamente estar acontecendo nessa quinta-feira, pode ser aí nos próximos dias, certo? Acredito que você está estudando. Se você não está estudando, você está com a mente em estudar. Estudar. Estudar alguma coisa que você sempre sonhou em estudar. Aí vem de tudo um pouco, né? Porque como é uma energia geral, então é difícil citar uma coisa só, sendo que são milhares de touro, né? Taurino aí, taurino. Então é impossível falar, ah, você vai estudar jardinagem. Ah, você vai estudar medicina ou enfermaria. É difícil citar uma coisa só, como não veio uma carta especificamente indicando. Apenas indicando a parte de estudo, aprendizagem, certo? Você vai estar pesquisando, tentando se informar aí sobre esse estudo, um desejo, um sonho que você tem, e você vai correr atrás para poder saber sobre esse estudo, como você deve proceder para chegar até esse estudo, qual é a mensalidade, né? Quanto vai custar tudo isso. Se cabe no seu bolso ou não, eu vejo você pesquisando isso. Eu acredito que é um nível superior, né? Uma faculdade aí, ou um curso técnico, para estar aí melhorando, principalmente na sua área de trabalho financeiramente, porque se você melhora na sua área de trabalho, melhora você também na área financeira. É conjunto, né? Você queira ou não, é um conjunto. Se você sobe de cargo, seu salário sobe. Se você melhora nos estudos, ele sobe de cargo, seu salário é de acordo com o que você, a capacidade que você tem, né? Desempenhar o seu trabalho ali no local onde você exerce o seu trabalho. Mesmo concluindo esse estudo aí, você vai passar por um tempo de treinamento, para estar chegando até o ponto que você tanto deseja e quer. Presta bastante atenção nesse estudo aí, que tem muita coisa difícil de se entender, de compreender, que tem aí umas manhas, umas formas diferentes de estar estudando para poder estar adquirindo. Absorvendo melhor esse estudo. Às vezes você bate o olho ali naquele livro, enorme, grosso, como é que você tá tudo isso? Vai entrar na minha cabeça? Sim, vai. É questão de você adaptar, sabe? É lógico, você tem que estudar o que tá no livro, mas tem outra forma, assim, mais fácil você tá aprendendo. E muitos professores hoje em dia usam essa forma aí para estar ensinando os seus alunos
poder entender mais rápido e mais fácil, né, o que tem que ser passado através do livro. Por isso que o livro faz parte, mas também se coloca em prática, coloca a pessoa ali em prática para fazer aquilo que está dentro do livro. Essa seria a forma mais fácil de estar entendendo, sabe? E esse lado aí que muitos professores vêm trazendo é uma inovação, né? Não deixa de ser. Aí, os últimos anos que eu observo, eu vejo, acompanho na internet, em forma geral, e isso, é bom para não só para um, dois, três alunos, é para todos, certo? É uma forma divertida e diferente de aprender. E não deixa de, no final ali, você ganhar seu diploma. E te garanto que você vai aprender muito mais do que só estudar, apenas o livro. E você acaba interagindo melhor ali com seus colegas de classe, né? Até mesmo com professores. E isso é muito bom, né? Não sei se você lidou com uma pessoa muito rude, muito cruel esses últimos dias, que deixou você de baixa energia e você está se sentindo sugado, perdido, sem rumo. Não sei se você foi despedido, perdeu seu emprego recentemente. Mas olha bem para o seu redor, olhe bem e procura se auto se valorizar. Nem tudo que acontece na nossa vida é ruim, assim. Às vezes, apenas essa demissão foi um empurrão para você começar aí um trabalho diferente que vai te erguer de uma forma, sabe? Que você vai chegar ao topo, tanto isso aqui, falando isso aqui, mas como pessoa também, sabe? Dentro de você. E garanto que você pode até superar essa firma aí que acabou te despedindo, né? É por isso que a gente jamais deve subestimar ninguém nessa vida, né? É incrível isso. Hoje você não é nada, não é ninguém. E amanhã, de repente, você acorda aí milionário. É assim. Bora lá para sua energia do Oráculo dos Arcanjos, certo? Excelente ideia. O arcanjo Uriel, se as tuas ideias estão. Se a tua ideia está guiada por Deus, eu rezo para que a ação dessa situação seja guiada, né, levada até a Deus, né? Seja realizada. É isso. Rezo para que a ação pura seja pura, né? E seja realizada. É isso. Desculpa porque está escrito em espanhol, estou tentando traduzir, mas é isso que está falando. É excelente ideia, né? E o Arcanjo Uriel, sua ideia, né, guiada por Deus, né? Rezo para que a ação pura seja realizada, né? Quer dizer, a sua ação, desde que seja pura, seja realizada. Certo? Touro, gratidão.